Oi galerinha, tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo deste canal. E hoje eu vou mostrar para vocês como que eu faço essa panqueca aí deliciosa de carne moída, que é super fácil de fazer, econômica também, porque não gasta muita coisa. Então, se você se interessou, vamos lá para o passo a passo. Mas vai deixando o like aí, hein? Para começar, vamos fazer a massa. Eu coloco aí uma xícara de leite, uma xícara de farinha de trigo, sem fermento. Eu uso sem fermento, mas pode ser com fermento que não dá alteração nenhuma. Dois ovos e meia colher de sopa de sal. E depois, três colheres de óleo. Tá tudo na descrição, minha gente. Tudo na descrição, certinho pra vocês. Pra fazer ela ficar pronta, você só vai pegar essa massa e colocar numa frigideira antiaderente. Espera a frigideira esquentar um pouco e depois só coloca a massa, espalha. E é só isso, gente. Você que vai decidir se ela vai ficar mais grossinha ou mais fininha, ou seu gosto, tá bom? E aí você espalha e deixa ela ficar pronta. Quando ela ficar pronta de um lado, ela vai soltar, desgrudar da frigideira. E aí é só virar. É super fácil de virar, gente. Essa massa aí, ela solta rapidinho do fundo da frigideira. E você pode fazer também com a massa de crepioca, que não vai farinha de trigo. Olha só que legal, fica tudo de bom também, dá um resultado muito bom. A panqueca com crepioca fica a mesma coisa, gente, super legal. Essa quantidade de ingredientes que eu passei para vocês aí no vídeo renderam 8 panquecas, ou seja, é uma massa que rende bastante. Eu nem fiz tão fininha assim e ainda rendeu uma pequenininha. Rende bem, tá bom, gente? Dá para fazer bastante. E agora vamos para o passo a passo do recheio. Eu usei 2 cebolas, tá tudo picadinho aí já, pra vocês verem bem direitinho. 2 cebolas picadas, 1 pimentão, 2 tomates, 5 dentes de alho e coentro. De tempero eu usei açafrão, páprica doce, tomilho e orégano. Mas você usa os que você tá acostumado aí. Ou então faz que nem eu, pra ficar igualzinha a minha, pra você sentir o sabor do meu tempero. O sal, que é indispensável, né, minha gente? Começa temperando a carne, coloca o sal, o tomilho, todos esses temperos que eu mostrei pra vocês aí agora. E eu fiz assim, gente, medindo pra falar pra vocês no vídeo. Meia colher de sopa de cada um desses temperinhos pra 500 gramas de carne moída, tá? Que essa foi a quantidade que eu utilizei no vídeo. E aí, partiu o fogão, eu coloquei um fiozinho só de óleo na panela e coloquei a metade da cebola, né, que é uma cebola, já que aí tem 2 picadas. E vou refogar normalmente, até subir aquele cheirinho maravilhoso de cebola refogada. E depois vou acrescentar o alho. O alho eu acrescento logo ele todo, os 5 dentes de alho de uma vez, que eu gosto de bastante alho. E aí eu coloco uma colher de manteiga pra terminar de refogar esse alho junto com a cebola. E gente, o cheirinho vocês já sabem, né? Maravilhoso. Nossa, muito bom. E aí quando tá refogadinho já, desse jeito que vocês estão vendo aí no vídeo, eu acrescento a carne com aqueles temperos que eu mostrei pra vocês. E também, só mexer e refogar e sentir o aroma maravilhoso. E aí, quero agradecer agora a cada um que está aqui assistindo esse vídeo. Já deixa o like, compartilha aí, compartilha no grupo da família, para os seus amigos. Seja muito bem-vindo por aqui, se é a sua primeira vez aqui nesse canal. Se inscreve, que esse canal tem muita receita, é muita coisa boa. E aí, olha só, eu coloco o restante, ó, do pimentão, o tomate, e continuo mexendo, mexendo, até, gente, ficar com cara de carne mesmo. Como é que é? Até refogar e ficar com cara de carne. Eu não vou botar água nessa carne aí, não. Eu só vou acrescentando algumas coisas que tem em casa. Coloquei aí, ó, milho e ervilha, porque eu lembrei que tinha uma lata, fui lá correndo pegar. E coloquei, vocês podem acrescentar aí, olha, o que vocês quiserem. A famosa azeitona também, se vocês gostam, né? Vocês podem acrescentar, usem a criatividade de vocês. E aí eu vou deixar aí, ó, na panela, secando, como eu falei. E vou mexendo toda hora. E vou fazer o molho. Fazer não, né? Somente refogar, porque eu uso o molho pronto. Coloquei uma colher de manteiga. Na verdade, margarina aí. E cebola, a outra cebola que tinha sobrado. Aí vou refogar. Mais uma vez, quando eu tiver aquele cheiro maravilhoso, tiver douradinho, eu vou acrescentar o molho de tomate pronto, um saquinho daquele molho de tomate. Mexer.
E aí tá pronto, gente. Eu não boto sal, não, porque o molho já tem sal, a margarina já tem sal, então eu ia ficar com sal demais. Mas se você quiser colocar, é seu gosto. Você prova e vê o que tá faltando. E aí o toque final, especial pra mim, é o coentro no final. Você pode colocar cebolinha, cheiro verde, não sei, gente. Tem vários temperos verdes, ou pode não colocar nenhum. Tudo é gosto, né? Então eu coloco o coentro porque eu acho que fica a minha cara. A carne tem que ficar assim, sequinha mesmo, é do jeito que eu gosto. Porque eu gosto do molho separado. Então, ó, carne e molho pronto. Agora vamos para a montagem. E a montagem é aquela coisa simples, né? Só é rechear com a carne. E eu coloco, minha gente, uma coisa que dá todo o diferencial na receita nessa hora aí do recheio. Vai fazer toda a diferença. Sabe o que que é? É isso mesmo, creme de leite. Claro, né? Não poderia faltar. Eu coloco creme de leite. Quando não tem, pode ser também requeijão, só que o requeijão tá mais caro, né, minha gente? Aí já não é receita econômica, então eu coloco creme de leite porque é mais barato, que nem tá tão barato assim, né? Você pode colocar queijo, pode colocar presunto, o que você quiser junto aí da carne. E aí é só fechar. Mas, gente, vocês observam o recipiente que vocês vão colocar, porque a minha travessa era pequena, eu não prestei atenção nisso, tive que cortar as bordinhas pra encaixar certinho aí, olha. Mas aí deu certo. E aí é só você colocar uma do lado da outra em fileirinha. Essa minha travessa pequena, só coube 5. As outras 3 eu coloquei num potinho menor. Mas aí, olha, todas elas encaixadinhas, lado a lado, é só cobrir com o molho da felicidade. E ser feliz, minha gente. E claro, né, que a gente não vai quebrar a tradição de receitas gostosas terem queijo e mussarela por cima. E aí coloca o queijo. Você pode colocar qualquer queijo, gente, tô brincando. E aí eu pitada de orégano, que também é tradição. Só faltou as rodelas de tomate pra completar. Mas é assim, gente, você vai enfeitar aí com o que você quiser, com o que você gostar. E olha só o resultado, como vocês já viram no início do vídeo. Passou apenas 10 minutinhos no forno pra derreter o queijo, pra esquentar melhor, né? Nem precisa ser 10 minutos, você que decide aí, você fica olhando pra ver se já tá bom. E, gente, maravilhoso, maravilhoso. Eu só posso falar uma coisa pra vocês. Façam, aproveitem aí a ceia de Natal de vocês e incluam essa delícia. É bom pra janta, é bom pro almoço, é bom pra quando chega alguém na sua casa. É rápido, é prático, é econômico, é tudo de bom. Se vocês fizerem depois de verem esse vídeo, me marquem, publiquem a foto lá no Instagram e me marquem, tá bom? @LuanaOliveiraVerde. Aproveita e me segue se você ainda não me segue lá. E antes de concluir esse vídeo, eu não posso deixar de mandar um beijo especial para o querido Paulo Henrique, um amor de pessoa, que é filho da minha seguidora Kelly aqui do canal. Ele descobriu meu WhatsApp, falou comigo, e ele é um menino super legal, tem até um canal no YouTube, vou deixar até no link aqui, um canal de game, vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês irem lá. Se vocês gostarem, se inscrevam. E é isso, minha gente. Obrigado por ter assistido até aqui, façam essa delícia, me marquem e até o próximo vídeo. Beijo, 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 beijo!